levantaram sobre a central. Sandro Lima pode marcar, grande defesa. Enorme intervenção de Mátio Nogueira. Aguentou até à última. Encontrado à esquerda, Furlan está sozinho. Tentou o remate para mais uma enorme intervenção de Mátio Nogueira. Foi à bomba. Petit, mas é o Estoril que vem para o ataque. Atenção ao patrão. Remate para a defesa de Mátio Nogueira. Vai fazer o passo para Matheus Nunes. Deixa para o remate de Roberto para a defesa de Mátio Nogueira. Mais ainda uma, canto para o Estoril. Grande, mais uma grande intervenção do Nogueira. Bom guarda-redes este também. E este? Do Marítimo, já está aí. Vou contentes. A saída de Mátio. Tem bons princípios também este guarda-redes canadiense. O Marítimo foi recortar o recreio de Águeda. E agora... ainda Rodrigo. Que qualidade de Rodrigo e defesa de Mátio. Que qualidade...
Unfortunately.